3 vezes e não há nenhum dado dessa união. Não pode ser. Tinha que estar registrado nos livros. Olha. Esses são os dados das partes e a data em que o casamento foi realizado. Será que não se enganou de arquivo? Quer ganhar dinheiro, não é? Papai, por favor, naturalmente. Me incomoda pedir dinheiro para tudo. Não é ruim a ideia de você entrar para o escritório. Mas não agora. Mas então quando, papai? Dentro de pouco tempo. Eu vou pensar. Papai, por favor, não precisa ter medo. Juro que não vou tirar seus clientes. Não poderia. Acha que sabe muito, não é? Que isso? Calma, papai. Isso foi só uma brincadeira. Você vai ver o quanto sabe quando se deparar com a realidade. Além do mais, é uma bobagem. Que necessidade tem de começar a trabalhar? Bom, eu quero porque eu acho que já está na hora, papai. Já está na hora. Olha, se você não me ajudar no escritório, eu vou ter que procurar ajuda em outro lugar. Agora, é claro que eu gostaria de começar com você, pelo prestígio, pelo nome que você tem, pelo bom advogado que você é. Quero ser tão bom quanto você. Ter dinheiro como você. Eu vou pensar. Papai. Papai, você é meu pilar. Tenho seus conselhos, sua ajuda, seu respaldo, seu prestígio, a sua notoriedade. Me sinto orgulhoso de ser o filho do Dr. Martínez Negrete. Mas só que chegar a isso custa muito sofrimento. E não somente chegar, mas se manter depois. Tá bom. Mas não pode se queixar, papai. Você é um exemplo para a profissão. Por favor, não teve que recorrer a manobras nem a negócios sujos. Além do mais, por favor, papai, ter um nome como o seu vale muito nessa profissão. Por favor, uma conduta irrepreensível como a sua. Quem é que tem? Outros talvez possam ter, mas fazendo dinheiro é impossível. E ser honesto, mas quando um homem consegue isso como você conseguiu, se torna um homem excepcional. Perla. Ah. Perlinha, me perdoa por não ter vindo te ver nesses dias, mas olha, eu estava tendo o meu bebê. Bom, melhor dizendo, os meus bebês, porque eu tive gêmeos. Ai, que beleza. Depois eu trago outro para você conhecer. Essa aqui é a Letícia. Ai, a sua filhinha. Quer segurar? Não. Todos os vizinhos me deram força. Dona Mercedes, a Jacira, o Centavinho, o Damião. Mas, bom, a Dona Rita que não gosta muito deles. Quer saber, Perla? Eu gostaria muito que você fosse a avó dos meus filhos. Ah, mas eu já tenho uma menina linda. Uma menina tão linda quanto a sua. Pega. Filhinho. Esmeralda, em múltiplas apresentações. Ah, não vem zoar. É o fruto do meu trabalho, desde que me inscrevi no curso de pintura. Na verdade, é fruto dessa obsessão. O que você sente por essa moça, Paulo, é pura obsessão. É, pode ser, porque ela não sai da minha cabeça nem um minuto. Em breve, você vai ter que sair deste apartamento. Para que caibam mais quadros. Não. Não acho que seja necessário. Sabe, eu vou até uma galeria de arte. Acho que posso fazer uma exposição. Ah, na verdade, tenho uma reunião em meia hora. Eu tinha esquecido. Depois nos vemos, Harry. Ah. Não seja louco, Paulo. Eu não posso deixar os donos da galeria esperando. A casa é sua. Paulo! Está congelando lá fora. Não pode sair assim. Tá
Fala a verdade, a minha filha não é linda? Ela se parece com o Paulo. Com o Paulo? Sim. Ah, ele veio te procurar. Eu conheci ele. Meu nome é Perla. Oi, eu sou o Paulo. Eu estou procurando a Esmeralda. Ah. Tudo bem? Perla, é verdade o que você disse? Ai, não. Não, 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 não. A Jacira tem razão. O Paulo e todos os outros me desprezam. Ai, eu não posso continuar criando ilusões. Eu vi ele de verdade. Ai, Perla. Como se você estivesse bem da sua cabeça. Sua filhinha é igualzinha a ele. Olha, não fala mais disso. Mesmo que não entenda, isso me machuca. Por que não falamos dos meus bebês? Quer saber? Sempre que eu puder, eu vou te trazer as crianças. Eu quero que elas cresçam te vendo. Eu quero que elas aprendam a te amar. Assim como eu também aprendi a te amar muito. E olha, eu te amo, Perla. Cuida dos seus filhos, Esmeralda. Não permita nunca que aconteça o que aconteceu comigo. Nunca, nunca. O que foi que realmente aconteceu? Roubaram a minha filha. Mas quem roubou? Foi o pai que roubou de você? Não, não. Eu não lembro quem roubou ela. Eu estava muito doente. E acho que me deram como morta, por isso levaram ela. E quando eu me recuperei, ela não estava mais lá. A minha nenenzinha tinha desaparecido. Como a sua filha se chamava? Renata. Minha filha se chama Renata. E sabe de uma coisa? Depois de muito tempo, eu vi o pai dela. Passaram muitos anos, mas eu reconheci ele. Ah, o pai da sua filha? Sim. Onde? Ai, Perla, com certeza está imaginando coisas como imagina que viu o Paulo. Você não acredita, mas estou dizendo para você. Eu vi os dois. O pai da minha Renata estava caminhando por aqui, de verdade. O pai da minha filha está vivo. Vivo que nem ela. Olha. Quer saber? Eu tenho certeza de que ele vai vir me buscar. E nós vamos ser felizes outra vez. Está aqui a certidão de casamento do Paulo e da Esmeralda. Anulada. Anularam o casamento? Aqueles miseráveis, eu não estou acreditando nisso. Simplesmente anularam e declararam inexistente. Não, que canalhas. Que canalhas. O que eu digo para Esmeralda? Como eu vou dizer que seus filhos não poderão ter o sobrenome do pai? Posso entrar? Ah, Damião! Pode entrar, você é muito bem-vindo. Como você tá? Meu amigo querido. Nossa, eu mereço tudo isso? Você ainda me pergunta? Olha só os berços dos meus filhos. Super bonitos, né? É. Posso? Claro, mas com cuidado, hein? Tá. A Jacira me disse que escutou o nome do homem que esteve lá na sua casa várias vezes. Só podia ser amigo seu, por isso que eu não canso de te agradecer. Bom, o mérito não é meu, é do silencioso. Ele deu de presente para os bebês. É um amigo que eu conheci na cadeia. Na cadeia? Então por que que ele comprou esses bercinhos? Bom, é que a mamãe e eu falamos muito de você. E como sabíamos que se tratava de um presente para os bebês, nós aceitamos. Olha, eu nem sei o que dizer. Puxa, que homem bom. Que Deus o abençoe. A propósito, Garibaldo, e a garota que você trouxe outro dia aqui? Eu já tô cuidando dela. Com certeza a Inês vai nos tirar da pior. Mas isso tem que ser logo, porque sem grana a gente não funciona. Vai com calma, né? Ela vai entrar quando eu disser. É. Olha, mas é sério? É sério que ela vai topar? Tem gente na escuta.
Ela vai topar isso sim. Essa garota tá tão louquinha por mim que faz o que eu quiser. Quer saber? Eu gostaria muito de conhecer esse moço para agradecer. Não se preocupa. Eu agradeço por você. Ele é um pouco estranho. Ele sofreu muito. Acho que vai levar um tempo para se recuperar. Além do mais, ele só pensa em uma coisa.